Just to know, to make you smile, and you need me to hold you close, and all your fears. Oi, meus amores, começando mais um vídeo com vocês. Sim, gente, estou rouca. E sim, estou com a mesma roupa do vídeo anterior, porque eu acabei de gravar ele, arrumando a casa. E quem assistiu até o final viu que eu ia mostrar o resultado nesse vídeo e aproveitar para fazer o tour. Gente do céu, tô muito ruim. Então é isso, gente. Se você gostar do vídeo, curta, comenta, compartilha com todo mundo aí, tá bom? E bora lá ver a minha casa. Gente, mostrando vocês por fora. Essa é a parte de fora da minha casa, tá vendo? Ó. Aí, bora lá, né, gente? Entrando, tem a sala. A sala, essas almofadas, quem assistiu o vídeo da cama posta também lembra que elas são de lá. Só que eu arrumei só esse sofá, tô pra buscar outro que não vai precisar de capa. Aí essas almofadas vão voltar pra minha cama, tá bom? Mas é isso, gente, ó. Entrando aqui, vocês vão andando de cara com o sofá. Um quarto aqui, pra lá a cozinha, os outros quartos e um quarto aqui. Virando aqui, gente, tem esse rack com um roteador. Esses três vasos, vocês também lembram, vocês que são antigos do canal também vão lembrar. Aqui eu pus a Bíblia, né? Esses enfeitinhos. E tá assim. Ó. Nesse quarto, gente, acendi pra vocês. Ficou somente essa cama, tá vendo? Que é pra quando vim visita, geralmente é o Enzo que dorme aqui, então virou o quarto dele. Né? Mais pra frente, se a gente conseguir, vai fazer alguma coisinha pra ele, algum detalhe de menino, né? Alguma coisa assim. Mas é isso, gente. Tá assim, simples. Pequeno, tá vendo? Pequeno, ó. Ó, essa é a vista, gente. Mel. Psh, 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 psh. Essa é a Mel, gente. Bom, gente, é assim. Tá vendo? Saindo do quarto, dá de cara pro outro quarto. Esse quarto aqui, gente, ele fica somente esse colchão. Gente, isso aqui não é sujo, não. Quando a gente já pegou, já tava assim, tá? Aqui, eu deixo uns sapatos mais do dia a dia. Aqui tá escuro, mas esse quarto é escuro mesmo. Sapatos mais do dia a dia. Aqui fica uma sapateira que a gente não usa. Guarda tralha aqui. E o hamster. Um espelho aqui pra gente pregar no quarto também. Até hoje ainda não conseguimos. E aqui o guarda-roupa, que eu já mostrei pra vocês em outro vídeo. Então, o quarto fica praticamente só pra pôr o guarda-roupa. E é isso. Saindo, né? Tem o sofá. Vou continuar aqui. Vindo pra cá, gente, tem esse vãozinho aqui, que fica vazio. Aqui tá o carrinho da Lara. Ela tá ali dormindo, gente. Tô de olho nela, que ela tá na cama. Aqui o meu tripé. Gente, quem quiser me dar outro falando nisso, ó. Tá terrível. Não tá dando pra gravar com isso, não. Aí, gente, ó. Vindo pra cá. Tem esse quarto. Foca. Que é o quarto da Lara. Tá vendo? Fica a cômoda dela. Aqui um balde dela de roupa suja. O bebê conforto, que já tá pequeno pra ela, esse aqui. Eu tenho outro. Aí aqui é a cama, gente. A gente ganhou outro colchão. Só que eu tenho que limpar o colchão pra pôr aqui. Então, também, pretendo fazer um tour atualizado, tá bom? Então, se inscreva, ative o sininho das notificações aí, que depois que eu for reformando a casa, eu vou mostrando pra vocês.
que tá a banheira da Lara. Aqui são cortinas que eu ganhei também ontem. Vou deixar aqui pra não correr o risco de sujar. E é isso, gente. Saindo do quarto, ó. Ali é por onde a gente entrou, que é a sala. Aí vindo pra cá, ó. Vindo pra cá é o meu quarto. Meu quarto barra quarto da Lara, né, gente? Ó. Aqui ficou o berço dela. Eu ponho as cobertas aqui porque ela acaba que tá dormindo mais comigo. Então, aqui tá o meu quarto. E câmera. Foca, tocou. Aqui ficou a minha cama. Em frente à TV, nesse móvelzinho aqui. A Lara ali mimindo. A gente colocou um quadrinho ali de coração, né? Tá vendo? Ficou assim a cama. A gente mudou a cama. Pra quem conhece também, sabe que a nossa cama era aquela lá anterior que eu mostrei pra vocês no guarda-lara. E é isso, gente. Aqui fica a toalhinha dela, que eu vou dar banho nela. O bercinho dela tá arrumado, mas tá com as nossas cobertas aqui. A vista daqui, ó, é pra minha lavanderia. Então, tal, fica o carro aqui. E minha lavanderia, vou mostrar pra vocês. Vindo pra cá, ó. Aqui, vocês já vão ver, ó. Vou acender a luz. Meu banheiro. Ó, simples. Ó. Simples, mas tá limpinho, né, gente? Ó. E é assim, gente. Tão conseguindo ver, né, gente? Tô mostrando muito rápido. Vindo pra cá, ó. Vindo pra cá, ó, mostrar a vista pra vocês. Aqui, a sala. Quarto da Lara. Meu quarto, certinho? Virando aqui. Vocês já vão andando de cara com a minha cozinha. Minha cozinha é a maior parte da casa. Gente, por favor, não reparem a minha voz, tá? Eu lutei, lutei, lutei. Eu falei assim, o dia que eu resolvi gravar, minha voz ficou assim. Meu Deus, mas, né? Tudo dá graças, amém. Que tá a mel de novo, né? Bom, gente, aqui eu tenho uma fruteira. Deixo meus pirex aqui, né? Aqui. Verduras eu deixo aqui, mas também tem na geladeira. Aqui, minha cafeteira, misteira e a garrafa de café, que eu confesso pra vocês que eu não uso. É aqui em cima, ó. Tem essa prateleira. Aqui, que depois que seca os talheres lá daquele potinho lá, ó. Eu coloco aqui os talheres menores, né? E aqui talheres grandes, tá vendo? Concha, colher de arroz, essas coisas. Aqui tem uns pratinhos e copos que eu não tô usando, tem muito ali. Vasilhas que eu não uso muito também. Aqui de lado tem meu liquidificador, meu porta-temperos e a minha geladeira, né? Virando, já tem minha mesa. Ó, coloquei um forrinho hoje. Gente do céu, essa câmera tá desfocando. Coloquei um forrinho de mesa aqui. Aqui fica um copo, gente. Copo limpo. Tá vendo, ó? Copo limpo. Aí eu deixo aqui, porque não tem outro lugar pra colocar. Aqui, gente, essa aqui é a minha despensa. Meu marido pintou tudo, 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 tudo. Ah, é. Vou voltar lá pra vocês. Só um minuto. Aqui, gente, eu arrependo amargamente de não ter gravado antes. Mas essa parte do banheiro todinha aqui, ó, era azul escuro. Sim, gente, azul escuro, num tom desse tom aqui, ó. Azul escuro, escuro, escuro. Arrependimento de não ter gravado pra vocês antes, claro. Mas, né, era tudo azul escuro. Gente, meu marido pintou essa casa inteira. É, essa parede também era toda azul escuro. É, gente, eu não consegui gravar pra vocês antes, né? Mas me perdoa. Bom, gente, essas paredes também, todas tinham um risco rosa. Vão nos meus vídeos anteriores que vocês vão conseguir ver. Vai no meu vídeo conferir. Pra vocês verem como que era feio. A única lista que eu falei com ele pra deixar foi essa daqui.
câmera, você tá me dando trabalho. Falei com ele pra deixar essa listra aqui que não tava me incomodando e pintou o resto, tá vendo? Olha, toda a parede pintadinha de branco. Toda, toda, toda. E é isso, gente. Aqui minha mesa, né? Um banquinho aleatório aqui, que é a minha dispensa. Se vocês quiserem um tour por aqui, vocês comentem aí. É, aqui fica as sacolinhas aqui atrás, né? Dentro. E aqui alimentos, né? Dispensa. Bom, gente, aqui eu deixo uma parte das minhas panelas rosa, né? Porque hoje ali eu fiz um almoço, gravei no vídeo anterior com vocês. E então tá aqui pra janta. Mas depois de lavada, limpinha, eu coloco aqui. Vou colocar, né? Porque primeira vez que eu uso essa fruteira. Meus panos de prato fica aqui, porque não tem outro lugar. E coloquei aqui essa caixinha aqui de madeira com as colheres rosa, né? E essa garrafa também rosa que eu ganhei. Gente, lembra? Esse rosa que tinha aqui não era meu, não. Eu gosto de rosa, mas rosa assim, ó. Coisa pouca. Porque, meu Deus, era uma casa bem feia, gente. Era tudo rosa. Tudo, tudo rosa. Eu não gostei. Aí pintamos tudo de branco e agora tá do meu agrado. Me conta aí o que vocês estão achando. O que vocês acham que eu posso mudar de lugar? Me conta aí. Aí tá assim, eu gostei. Pus esse paninho aqui. Pus esse paninho aqui. Aqui, vindo pra cá, tem a lixeirinha. Isso aqui é de escorrer talher quando eu tô lavando. Aí todo dia eu tiro, lavo ele e coloco de novo. Aqui, porta sabão, né? Bucha. Tem um sabão aqui em barra, aqui de baixo. Aqui tem um rodinho também, né? Ó, e minha pia tá assim. Aqui, gente, era inteira. Até na primeira semana, eu acho, de mudança. Só que não foi culpa da gente, não. Já tava rachado, toda quebrada já. Praticamente, quase caindo. Aí meu marido pôs a lata de tinta aqui pra pintar, como eu falei pra vocês. Aí quebrou. Mas tô usando assim, né? Do mesmo jeito. Aqui tá o meu fogão, né? Quatro bocas, simples. Ó. E aqui, gente, tem essa porta. Ó, entenderam, né, gente? A casa como é, né? Que minha cozinha, ela é bem grande. Eu acho bem grande. Ó. Aí, vindo pra essa porta aqui. Aqui eu não vou entrar muito em detalhes com vocês, não. Porque tá arrumado, mas, né? Tá com roupa, essas coisas. Vindo pra cá. Tem esse fogão a lenha aqui. Outro micro-ondas que a gente também ganhou. Vamos doar, né? Aqui, essa geladeira que está estragada, vamos mandar arrumar. Aqui tem uma pia. Uma pia. Esse pano, não sei porque tava aqui em cima, mas, né? Na hora que vai gravar, tá tudo desarrumado, meu Deus. Aí aqui a gente deixa esse tacho aqui, que a gente faz muito aqui, disco de arado, né? Aqui, ó. Descendo a rampinha aqui. Fica ali onde a Mel come, bebe água. Aqui, gente, tem roupas da Lara lavadas. Pelo menos estão limpas, né? Aqui, roupas minhas pra mim lavar. Roupas nossas, minha, do meu marido e uma coberta do passeio. Isso tudo é roupa do passeio, gente. Pra vocês terem uma noção, porque vai acumulando, né? Aqui a gente tem três cadeiras aqui. Tem alguns banquinhos ali. Ó, a área aqui também é muito grande, ó. Ó. Aqui fica a ração da Mel, esse potinho, não sei nem do que é. Porque meu marido tava em casa, né? Então ele tava arrumando essas coisas aqui. Aí ele voltou a trabalhar hoje. Então, né? Aí aqui tem produtinhos de limpeza. Isso é bucha de lavar banheiro que eu deixo aqui. Baldinhos do meu uso. Aqui um tanquinho. Nosso carro, né? Aqui o portão da garagem que dá de frente, de costa, né? Na verdade, pro meu quarto, né? Lá o berço. Aqui tem duas escadas. E aqui nessa mesa tem um forno também.
com alguns banquinhos também. É, gente, basicamente isso, né? Tem um fogão ali também que a gente ganhou, que eu vou limpar ele também. Eu falei pra vocês desse colchão que a gente ganhou, que eu ia limpar pra pôr lá naquela cama, que tá lá no quarto da Lara. É esse colchão aqui. E eu vou limpar ele também hoje, não. Que hoje eu tô cansada, que eu acabei de gravar outro vídeo. Mas é esse colchão aqui, eu vou limpar. E é isso, gente. Aqui fora é assim, que fica vassoura, rodo fica no banheiro, pá. E é aqui, gente, é assim, ó. Ó. E é isso, gente. Me conta o que vocês acharam da minha casa, o que eu posso estar mudando, curiosidade de vocês, o que vocês querem ver. E é isso, gente. Esse foi o tour pela minha casa. É isso, gente. Esse foi o tour pela minha casa, né? Se você gostou aí, curta, comenta, compartilha. Gente, me ajudem a chegar nos 1.000 inscritos. Gente, vamos lá. Me ajuda a monetizar esse canal. Em nome de Jesus, meu povo. É isso, gente. Esse foi o tour pela minha casa. Se você gostou, curta, comenta, compartilha. Já, já eu vou fazer um tour atualizado, né? Pra frente aqui, eu vou fazer umas mudancinhas aqui na casa. Tá? Então, não reparem minha voz novamente. Me desculpem por estar assim. Mas é isso, gente. Se você gostou, fique aqui comigo. Se inscreva no meu canal. E até o próximo vídeo. Tchau!